Nossa, estralou, hein? Estralou. E fala aí, rapaziada, eu sou o Tiz e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Mais um vídeo que a gente tá iniciando em pé aqui, porque eu não sei. Mas hoje, rapaziada, eu quero reagir com vocês às torcidas aí de Portugal. Porém, esse vídeo aqui ele foi retirado da live que eu fiz aqui no meu canal, no YouTube mesmo. Então vai estar com uma qualidade um pouquinho inferior, vai estar uma qualidade de live, tá? Então, por favor, relevem isso. E lembrando, rapaziada, eu tô fazendo live aqui no YouTube toda terça-feira. No horário aí de Portugal, deve ser umas 1h30, 2 horas da tarde que eu inicio. Aí no horário de Portugal mesmo, tá? Então fiquem ligados, toda terça-feira, 1h30, 2 horas da tarde, aí no horário de Portugal, eu tô fazendo live aqui no YouTube. Como tem pouca gente que assiste, então eu consigo interagir com todo mundo, consigo responder todo mundo. Então tá bem bacana as lives. Fora que você vê os vídeos em primeira mão. Porém, eu tô falando isso daqui e nessa terça, que é exatamente hoje que eu tô postando esse vídeo que você tá assistindo aí, não é? É terça. Olha aí no calendário. Ah, mas você tá assistindo outro dia, né? Isso também não tá ajudando eu, né? Exatamente hoje eu não vou fazer live porque, cara, eu vou ter que sair já já, então não vai dar tempo de eu fazer uma live, pelo menos de uma hora e meia, 2 horas. Infelizmente hoje não vai ter. Porém, semana que vem tem. Então toda terça tem. É isso. Só hoje que não. Também dá uma olhadinha no link na descrição, que é todos os créditos ao canal que a gente assistiu, que é do Sampaio. Dá uma olhada lá também. E é isso então. Assistiu o vídeo aí. Se estiver vendo no YouTube, o link do vídeo vai estar na descrição aí do Sampaio. Quem estiver vendo em vídeo depois, né? Que eu tô fazendo live agora com a rapaziada aqui, ó. Vou até falar o nome da galera aqui, ó. Tá Lara assistindo, Oliveira, P-Game, tal Calvin, tal Guilherme, tal Tomás, tal Daniel. Tá todo mundo assistindo. Então, se você tá vendo no YouTube agora, em vídeo depois, você tá perdendo a live. Tem que assistir, velho. Tem que acompanhar o canal. Vamos lá. 3, 2, 1, gol. Vamos lá. Olha lá, o tal amigo White, sei lá também, olá, salve. Tá todo mundo. White Angels. Bandeirão, acho da hora. Eu acho legal, como eu já falei em outros vídeos, eu acho legal a torcida do Vitória, porque assim, é mais difícil você torcer pro Vitória do que torcer pra um Porto, pra um Sport, pra um Benfica, que são times que ganham mais títulos regularmente, entendeu? É mais difícil. Isso eu digo pra torcidas de times menores, porque é mais complicado, cara. É mais, você sofre bem mais, né, velho? Infelizmente. E ser torcedor apaixonado, assim, eu acho bem da hora. Vamos. Que estádio que eles estão? Ô, bandeirão, sai da frente. Ah, os jogadores vão vir aqui na torcida, da hora. Então é final de jogo isso já. O Braga tem bandeirões. Eu acho que vai aparecer a torcida do Braga aqui também, né? Ah lá, falando nisso. Red Boys. Aí a torcida. Sismo em Braga. Nossa. Estão vaiando, vai. Canta aí, rapaz. Final de jogo também, pelo visto. Pera aí. Tô ouvindo uma musiquinha, mas é do vídeo. Os cachecol. Da hora, hein? Tô no estádio não, deles? É a pedreira lá. Ó, o telão, que da hora. Lululu. É final de jogo, pelo visto. É final de jogo. Esses metades são do pro Benfica B. A galera gosta disso, né? A galera gosta de zoar o Braga. Mas da hora, a torcida, mano, da hora também do Braga. É a mesma coisa, eu acho que lembra muito do. Quer dizer, são bem rivais, né? Vamos tomar cuidado com o que eu vou falar aqui, mas é a mesma coisa do Vitória, cara. É difícil torcer mais pro Braga, né? Porque não ganha título sempre, né? Igual o Benfica, o Sporting, Porto, né?
Não é difícil, tem que. É, tem que apoiar mesmo. Tem que apoiar o time da cidade, é bom também. Olha o do esporte. Aí, você tá doido. Só sinalizador no campo. Parou o jogo, né? Não vai rolar jogo. Não, a torcida do esporte é muito, muito. O jubileu é muito pica, né? Muito pica, muito da hora, velho. É ruim que para o jogo ali, né? Mas que é bonito, é, né? Tiz, esses tem média de 5 mil por jogo. A treta começou, não, agora a galera treta aí nos comentários, não tem jeito não. Nossa, olha! Muito, nossa, muito, não. Eu não torço pra ninguém em Portugal, já falei, tô com a camisa do Corinthians, mas. Muito da hora a torcida do Sporting, mano. Vamos ver a do Super Dragões também, que, pô, do Porto também, né? Respeita. Olha lá, você tá doido. Galera, tudo sentado em cima do negócio. Nossa. Não, mas, rapaziada, eu sei que vocês que estão assistindo, vocês torcem pra algum desses times, né? Mas vocês conseguem me entender, cara? Olha um vídeo atrás do outro. Como que eu vou, tipo... Cara, é muito da hora cada uma, velho. Cada um tem seu estilo, cada um tem seu jeito de torcer, cada um tem seu jeito de cantar. Suas músicas, cara, é muito da hora todas. Vocês têm que me entender, que a galera fala, ai, tio, eu sei que você torce pra tal time. Não torço, galera. A do esporte me surpreendeu no último vídeo, né, no vídeo anterior. Agora a do Porto também, cara, é difícil, véio. É difícil. Pirotecnia é arte. Ah, é muito da hora mesmo, mas para o jogo, né, mas é muito da hora. Boas, Francisco. Ó, que da hora também, velho. O estádio do Vitória, né, quando disse, né? Seja muito bonita essa torcida do Bandeirão, né? Dá um outro clima, né? Se alguém dá uma empurradinha ali, cai uns 30, ó. No Name Boys do Benfica. Vamos ver também, ó. Ficou por último. Vai ser difícil, hein? Porque os dois ali tá bom, hein? Olha lá. Tá bem, né? É difícil, hein? Fora de casa, hein? Se não é o jogo contra o Borussia Dortmund? Acho que é, né? Ó, tá amarelo. Já a torcida calada, só dá pra ouvir do Benfica. Acho que é, né, esse jogo aí, ó. Champions League, acho que é mesmo. É o estádio do Porto, hein? Tá, pega bomba tudo, eita, lelê. Acho que o cara colocou esse vídeo porque era no estádio do Porto, né? Só pra irritar, né? Ah, pega as bombas. Aí, ó, o mar vermelho. Bonito, velho. Não, igual eu falei, mano, é difícil, galera. Vocês têm que ver meu lado, rapaziada. Vocês têm que ver meu lado, cara. Me diz. É que assim, você. Todo mundo aí, alguém tem uma torcida, um time. Como eu falei ali agora há pouco. Mas, cara, eu olhando de fora, todas são incríveis. Eu sei que tem jogo que a torcida canta menos. Eu sei que varia, rapaziada. Eu sei que seu time tá melhor ali, você dá uma empolgada. Só que todas têm o seu estilo de cantar, de torcer. Cara, e todas são muito da hora, velho. Quando é pra cantar, quando é pra torcer, eles estão lá, velho. E é muito da hora. Todas ali, tá?
É difícil. Como eu falei, eu acho legal torcer esses times menores, assim, com todo o respeito do mundo, mas porque são times que não ganham com frequência títulos, as coisas, então, se assim, pra torcer é mais sofrência, cara. Mais sofrência. Mas amor não se explica, né? Até os times que ganham também tem amor. Muito da hora. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando que o vídeo é da live, então tá com uma qualidade pior. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal se você não for inscrito, seguir eu nas redes sociais, meu Instagram tá na descrição e também dá uma curtida lá no vídeo que a gente assistiu, tá? Eu sei que vai ter gente que vai comentar: ah, tem vídeo melhor. Galera, sempre tem vídeo melhor. Coloca isso na sua cabeça. Eu podia ter ficado 5 dias procurando vídeo. Se eu postasse aqui, ia ter gente falando: mas tem vídeo melhor. Sempre tem, galera. Sempre tem. Temos tempo, né? Dá pra gente gravar mais depois, então fique tranquilo que uma hora ou outra eu vou gravar o vídeo que você quer, tá? Até o próximo vídeo e fui! Beijão!